Vamos lá. Vamos lá, que eu dei medo. O que foi, Rolinha? Vamos ver o fiote seu? Não corta de mim não, hein, Rolinha? Não vou mexer não. É pra pegar não, hein, Fábio? Hã? Rolinha! Rolinha! Vem, Rolinha! Olha que grossinho, olha lá! Olha o coração dele! Olha lá, como ele tá cantando! Ele tá molinho ainda! Que foi, Rolinha? Você é fêmea mesmo! Nossa, que ciúme! Que ciúme da bezerrinha! A fiotinha dela! Que tamanho de bichinho, gente! Fema! Oi, Rolinha! Olha que gracinha! Belezinha! É fema, né? É, bezerra! Bezerrinha, gracinha! Ai. Coraçãozinho na testa! Grandona, Fábio! Nossa! Ah, ela tá mais cheia de branco na testa, Fábio. É igual a dela lá. Belezinha. Ela não mamou ainda, né, Fábio? Deixa eu ir lá. Você vai subir? Vambora. Ei, que belezinha, hein? Agora três vacas e três boi? É. Três vacas e três boi. Aí tem. E você, caboclo? Esse aqui já tá mocinho sem vergonha. Aqui, ó. Já tá sem vergonha, já tá mocinho sem vergonha aqui, ó. Mas tem um negro tinha vergonha aqui, ó. O negão tinha vergonha. Sem vergonha. Eita. Fecha essa porteira aí bem fechadinha. Né? O bicho sai. Os galinhão das pernas grandes, ó.